Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar vocês a fazerem uma higienização da máquina de lavar roupas. Vocês já pararam para se perguntar? Nossa, mas por que higienizar a máquina? Um lugar tão limpo que todo dia só vai água, sabão, amaciante, mas ela fica suja e precisa de uma boa higienização. E hoje eu vou ensinar vocês como fazer muito simples, muito fácil, com apenas 1 litro de vinagre. E a tua máquina vai ficar como se fosse nova. Sabe aquelas manchinhas que aparecem na roupa? Aqueles fios, às vezes, que tá nos cantinhos da máquina que você não consegue ver? Então, hoje eu vou ensinar vocês a acabarem com todos os problemas e ter uma máquina nova em casa de novo. Geralmente a nossa máquina fica sujeiras que a gente não vê, resíduo de sabão, farpa ou aquela roupa até mesmo muito suja que você coloca com poeira, que ela fica nos cantinhos. Daí quando você coloca uma roupa branca para centrifugar ou para lavar, ela vai ficar aquelas manchinhas escuras. Ou até mesmo uma calça jeans que você coloca lá com uma lavagem mais escura, ela fica aquelas manchas de sabão que ela não tá enxaguando muito bem. E porque ela tem nos cantos dela, onde ela vai centrifugar ou vai lavar, tem resíduo de sabão, lugares que a gente não vê. E também no cano que vai na máquina, que esgota a água, ela vai juntando um limbo, ela vai juntando uma sujeira um pouco mais grossa. Então, tudo isso vai resolver com apenas a higienização que eu vou mostrar para vocês. Também aquele cestinho onde vem a água da torneira, que ela tá suja, O filtro, né, amor? no filtro, isso que às vezes ela tem alguma pedrinha no cano, ou a água da rua acaba sendo um pouco mais suja também. Tudo isso vai ajudando a prejudicar e ajudando não lavar muito bem a tua É, roupa. quando você fica sem água em casa, o cloro que vem na limpeza, ou até mesmo o cara fez alguma manutenção na rua e pegou terra. Ele pode vir na Isso, tua água da máquina. Pode vir exatamente. alguma sujeira mais grossa, que a peneirinha também, que é uma coisa tão simples, e vocês às vezes, a gente, né? Vocês não, a gente já não Exatamente. se dá detalhe para tirar e pelo menos lavar a peneira, né? Com E certeza. dentro da máquina também são vários filtros, vários cestos ali, compartimentos que podem ir acumulando sujeira ao longo do tempo, né, amor? Com certeza. E também, gente, eu duvido aí, eu acho que quase ninguém se lembra de limpar a máquina, né? Toda vez que lava, né? Toda vez que O lava. recomendado no manual é toda vez que lava, tirar o cestinho de farpa, limpar, higienizar a máquina, lavar onde vai o sabão, mas ninguém faz, né? O ideal é fazer a cada um mês, né? Exatamente, geralmente quase ninguém faz, então o recomendado é fazer uma vez por mês. A gente não tá falando isso pela gente. Todos nos manuais das máquinas, quando você compra nova, ela fala para você fazer uma higienização a cada um mês, ou a cada lavada você tirar o cesto da tua ferpa, A gente da não faz. ferpa, A nossa tá aqui faz nunca. uns 7 meses já sem lavar. Tá aí, sem lavar. Então hoje a gente vai lavar junto com vocês e vocês vão ver a diferença que fica. Você precisa decidir o quão sujo tá a tua máquina. Se ela é uma limpeza leve ou uma limpeza um pouco mais pesada. Às vezes você tem aí o marido que trabalha em um serviço mais pesado, com uma roupa um pouco mais suja, então a máquina acaba tendo um pouco mais de sujeira. Então você pode optar por dois produtos. Ou a que boa, porque você vai usar fazer uma lavagem um pouco mais pesada na tua máquina, ou o vinagre. Eu optei por usar o vinagre, porque o vinagre ele acaba sendo um pouco mais barato e também a nossa máquina não está tão suja e o vinagre dá super conta aí. Mas também se você pensa, ah, não tenho vinagre, tem Equiboa? Coloca Equiboa, ou você não tem Equiboa, coloca o vinagre e assim por diante. Então, agora eu vou mostrar para vocês aonde a gente vai começar limpando a nossa máquina. Primeiro, você vai limpar aqui, ó. Aqui tem esse cestinho que geralmente fica resíduo de sabão. Então eu vou ensinar vocês a tirarem. A minha, pelo menos, você aperta aqui e ela já vai sair inteira, tá? Além desse daqui que você vai tirar para você lavar com o vinagre, ali dentro também, o Maurício vai mostrar para vocês. Olha como fica resíduo de sabão. E a gente nunca imagina que tem tanto sabão ali, né? Então tudo isso aqui vai ocasionando para tua roupa não lavar tão bem.
Depois daqui também, a gente tem esse outro cesto aqui no meio, que ele é de limpeza, que é onde ele segura todas as ferpas. E como vocês podem ver, ele não tá tão sujo. Tem casos piores, mas tá sujinho, né? Exatamente. Então, ó, vou tirar aqui pra vocês, ó, e fica umas ferpas bem grudadas mesmo, tá? Então, vou ensinar vocês a limparem e tirar isso aqui da melhor forma possível. E aí, depois dessa parte dessa higienização, vocês também precisam higienizar aqui em cima do cesto da máquina, porque geralmente ele fica uma sujeira que a gente não vê. Por exemplo, aqui, ó, nesse cantinho aqui, ele tá bem sujo. E aqui nesses meinhos aqui também ele vai ficando sujeira. Agora, para começar, eu vou pegar o vinagre para ele ir amolecendo essa sujeira e vou jogando aqui, ó. Vou jogar bem aqui, que daí depois a gente vai esfregar ele. Agora eu só vou tirar aqui. Vou colocar ali dentro também, tá? Vai jogando o vinagre, vai, se você tiver uma buchinha, uma escovinha de dente velha, vai esfregando. Exatamente. Então, vou colocar esse aqui do lado. O cestinho, como sai dali, dá pra, o dispenser, né? Isso. Dá pra lavar na torneira mesmo, no tanque. Exatamente. Né? Aqui eu também vou colocar um pouquinho de vinagre, porque ele ajuda a amolecer a sujeira, tá? Vamos deixar aqui ele reservadinho do lado. E enquanto ele vai amolecendo aqui, eu vou explicar um próximo passo para vocês. A gente vai passar aqui também, tá? No cesto, em volta, não tem problema de cair dentro da máquina. E agora a gente vai pegar a nossa esponjinha e vai passando ali dentro. Para dizer, mas olha que sujeira que tava aqui dentro do nosso cestinho. Isso aqui agora ainda eu vou lavar bem aqui dentro, tá? Essa partinha aqui, ele também desencaixa e tira, gente, porque tudo isso aqui tava aqui dentro. Então, para vocês verem, a gente não nota essa sujeira. Então, por isso que é muito importante você fazer a higienização da máquina também para, às vezes, você ocasionar outra coisa pior, às vezes queima a máquina. Pode travar a centrifugação, os equipamentos Exatamente. Dela podem envolver com essas ferpas, com essa sujeira, e sem falar que a roupa pode estragar também, né? Com certeza. Então, aí a gente vai pro passo principal da máquina. E lembrando, se você não tem, cada máquina ele tem um compartimento, se às vezes a tua mão não entra aqui dentro, você pega bem a escovinha de dente, esfrega aqui, esfrega bem nos cantinhos, esfrega aqui dentro, aqui nessas coisinhas também. Então, se você tem uma esponja, pode ser uma esponja sempre com o lado amarelo para ele não riscar. O que você tiver aí que você consiga para usar para lavar, pode ser. Agora eu já higienizei toda a máquina, eu vou montar todas as pecinhas dela aqui. E agora a gente vai colocar o vinagre, o resto do litro do vinagre aqui jogando por toda a máquina. Em todos os buraquinhos, bem certinho, até ele acabar, para daí a gente encher a máquina, tá? Então, aí depois de todo o vinagre aqui dentro, espirra bem todos os lugarzinhos, bem certinho. Aqui também. Aí a gente vai colocar todo o vinagre aqui e vai encher o processo da máquina que eu vou falar para vocês. Agora você pega um copinho de água e vai jogando aqui onde que a água não alcança, tá? Só para enxaguando, aí você vai colocando bem nas beiras, assim, bem certinho, dá uma jogadinha ali dentro, aonde a água não alcança. E aí agora a gente vai encher o ciclo da nossa máquina. Agora eu vou tirar aqui para vocês verem como vai estar a nossa situação da nossa, gente, olha isso. Gente, o prédio é novo, olha o tanto de sujeira, de... O que que é isso aqui? Umas pedrinhas. Azulejo, ó. Aham. Azulejo, tijolo. Ainda bem que tem isso aqui pra segurar. É. Então é bom você dar uma higienizada aqui também. O que não passou pra dentro da máquina, né? Com certeza. Daí tira esse cestinho, esse filtrinho ali, né? Aham. Essa redinha ali. Enxagoa, limpa bem ela. E também, e pronto. Vocês viram como é importante o processo
de a gente tirar ali da torneira, porque assim, a gente nunca sabe o que vem dos canos, igual aqui é um prédio novo, então como vocês viram, tem bastante azulejo, pedacinho de tijolo, pedra e assim por diante. Agora dá uma olhadinha aqui para vocês verem como ela ficou bem limpinha. Bem limpinha, bem arrumadinha. O cestinho aqui também ficou bem arrumadinho, bem certinho. Então agora a gente vai colocar no ciclo, no maior ciclo que você tiver da tua máquina. No caso, é sempre tira manchas. Aí você vai colocar no ciclo tira manchas, no nível mais alto de água, que aqui é alto e edredom. E vai colocar aqui no turbo mesmo, do jeito que tá. Enxágue único e aí a gente vai ligar ele, tá? Agora, depois que ela termina o processo, você vai ligar, vai deixar ela terminar bem certinho, vai gastar um pouquinho de água ali, mas é muito importante. Façam isso, gente, para não ocasionar problemas maiores mais tarde na tua máquina. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Façam aí, deixem nos comentários, se inscreve no canal, ativa o sininho e deixa o like aí. E até a próxima!